Boa noite, pessoal. Como estão vocês aí? Aí vocês estão tudo bom? Aqui comigo, graças a Deus, estou aqui em casa. Agora são exatamente... Vai dar nova... 10 horas, não? 10 horas. 10... Vai dar 10h30, né? Aí hoje eu fiz minha fogueirinha. Tava aqui em casa. Aí eu digo, os meninos estavam aqui ainda agora, eu não pude gravar. Nós comemos até uma carne assada, mas não pude gravar porque tinha muito som ligado, né? Muito som Aí ligado. não deu pra mim gravar, né? Um pouquinho. Aí não deu pra mim gravar. Eu digo, mas peraí. Eu vou lá embaixo, compro umas coisas. Fiz minha fogueirinha. Deixa eu mostrar aqui, mostrar aí a fogueira, né? Tá aqui a fogueirinha pegando fogo. Mostra aquela de baixo, passa um pouquinho lá, né? A de Heloísa. Vai começando a correr as coisas. Tem a de Heloísa ali pegando fogo também, a do vizinho. Aí tá ali pegando fogo. Ele fez também a fogueirinha dele. E tem a de Baia. E Baia fez a dele também, tá ali também. Aí tá já se acabando. Aí Baia vai soltar aqui um brinquedinho também. Vou soltar, botar Aí, pra cá. aí vai soltar. Aí aqui tá, vou soltar aqui uns brinquedos agora, né? Brinquedinho. Isso aqui, né? Porque hoje foi assim, hoje eu fui lá pra roça, aí fui bem cedo. Fiquei até meio-dia lá, né? De meio-dia pra tarde não fui mais, meio-dia pra tarde eu fui fazer minha fogueira. Aí, essa fogueira que vocês estão vendo aí. Aí o Raí tava aqui de agora, aí disse, vamos comer uma carninha, eu digo, vamos, mas rapaz, nós não filmar, agora é danado. Porque o som aqui, né, que hoje é dia das fogueiras, o pessoal gosta de brincar também, né? Aí aqui tá, vou soltar isso aqui, pra vocês verem aqui o movimento como é. Vamos pra aqui, nós já mostra daqui. Vamos começar disso aqui. Não vai ficar escuro não, vai aí. Acho que não, né? Vai não, que vai ficar claro agora. Lá pra ali, que fica mais que lado da luz. Tu tem que ficar perto da luz ali, ó. Era mesmo. Vai pra perto da luz. Fica aí que fica perto da luz. Aí eu vou tocar fogo aqui pra vocês verem aí. Opa, vamos lá, vamos lá. Pronto. Acabou-se. Mal empregado. Mal empregado não ter rendido mais, né? Era. Se tivesse rendido mais, tinha sido melhor. Tinha sido melhor. Mas agora eu vou partir para outra aqui. Agora aqui, deixa eu olhar como é isso aqui. Pronto, a caixa é isso aqui, ó. Essa aqui vem dois numa caixa, né? Aí eu vou partir para isso aqui agora. Eu vou botar lá. Vai botar. Aí até os milhos. Pronto, já acabou-se. Nas jornais, a hora que nós ia no bom, acabou-se. Aí aqui tá, ó. Nossa fogueirinha, deixa eu ir pra perto aqui. Tá a nossa fogueirinha. Aqui tem a outra, né? E aqui eu passei minha fogueirinha em casa. Agora eu vou buscar aqui. Aqui vai ficar meio escuro. Pronto, fui buscar a cadeira, né? O tuburetinho, né? Olha como ficou. Mas depois você vai passar um pano que ele sai, né? Aí eu vou mostrar a vocês e o que tem pra soltar só amanhã isso aqui. Por causa que aqui na rua... Olha, pessoal. Por causa que aqui na rua não dá pra soltar essas coisas
muito grande, morde constante demais e tem criança. A gente também respeitar, né? Tem que respeitar os outros, né? Quem tem criança é pior, né? Jamais eu sou disso aí, Deus me livre. Aí, eu vou mostrar pra vocês agora o tamanho aqui do que eu comprei. Que já tá quase na hora de eu dormir. Eu fiquei hoje um pouquinho a mais queimando a fogueira. É isso aqui. Isso aqui dá um estouro bem bonito mesmo. Mas eu não posso soltar aqui na rua não. Aí tem que ser lá no campo. Campo do branco lá. Aí amanhã, se Deus quiser, eu vou lá e solto lá. E o pessoal aqui, né? O pessoal aqui é dando esses tiros, né? Aí, aqui pra nós tá bom demais. Aí eu vou dar um intervalo aqui, depois eu volto a gravar. Boa tarde, pessoal. Com vocês aí estão tudo bom? Aqui comigo, graças a Deus. Já passou o São João, nós já brinquemos o São João, né? Aí eu digo, peraí, né? Com o São João, graças a Deus, foi bom demais, né? Fizemos mais fogueira, muita chuva, né? E hoje fez um dia maravilha. E aqui, um dia de sol. Um dia maravilha mesmo. Aí eu cheguei, eu digo, peraí, eu vou pro sítio, eu queria pela aqui, de pé. Que eu tinha vontade de vir pela aqui de pé, né? Que o menino que é da mais eu tava meio gripado. Quer dizer, não tava gripado, tava em casa, que a mãe dele ia sair, aí ligou pra mim. Eu disse, não, filha, mas nós vamos. Aí eu digo, peraí, eu vou pela aqui. Que nós saímos aqui, eu saio aqui, vou sair lá na beira da lagoa. Eu digo, vou passar pela aqui, já tá com meia hora que eu ando, sair da rua, né? Mas já tô na metade da estrada, né? Aí aqui eu vou mostrando aqui, ó. A roça, o pessoal aqui, por todo canto é roça, né? Eu achei até bom também essa andadinha pra mim. Eu tava achando melhor do que moto. Aí vocês perguntam assim, bora, você está melhor? Eu disse, graças a Deus, eu tô. A vista que eu tive, né? Mas aquele negócio, como diz. Hoje eu amanheci foi meio rindo da coluna. Mas não tem paciência de estar em casa. Eu passei a tarde todinha. Quer dizer, a tarde não, bem cedo até meio-dia em casa. Que eu vou sair e agora eu vou pra beira da... Vou lá pro sítio, né? Aí aqui eu mostrando a vocês. O pessoal fizeram roça pela aqui e tudo, ó. Deixa eu dar uma paradinha aqui. Isso aqui tudo roçadinho, tudo no jeito, né? O pessoal gosta de botar uma rocinha. Aí aqui eu vou ver quantos minutos eu gosto, né? Quando eu não gravei da rua, mostrando de lá, que tava com o tempo que eu tinha andado pela aqui, né? Eu não gravei de lá mostrando a vocês por causa que muitas zoadas de som na rua, né? Eu não podia gravar lá, né? Aí eu digo, peraí, lá em cima, sai fora de som, aí eu gravo aqui mostrando, né? Porque aqui o pessoal também gosta de dar valor, botar uma rocinha, né? Porque de primeiro mês, quando a gente vinha pra rua, isso aí tá com muitos anos, a gente vinha pela aqui, né? A gente vinha fazer a feira, a gente vinha pela aqui por cima. Aí a gente fazia a feira e voltava novamente pela aqui por cima. Aqui de primeiro era ainda me lembra, aqui de primeiro era um sítio de café, né? O pessoal apanhava tanto café aqui que fazia gosto. Olha aqui, pessoal. Aqui o pessoal plantaram macaxeira. Toda essa roça deles aqui, tudo de macaxeira que eles plantam. Esse ano o pessoal trabalharam, graças a Deus, trabalho seguro mesmo. O inverno bom demais e eu vou descendo. Para chegar aqui, aí eu saio lá na beira da lagoa, lá na frente. Eu começo a mostrar a vocês. E essa andada é até bom para mim, eu achei até bom. Essa semana eu fui andar de moto, cheguei em casa todo doído. A coluna. Mas a buraqueira, que é a buraqueira, por lá por onde nós andamos, tá uma buraqueira danada. As estradas, uma da chuva, né?
Aqui uma vez, desse lado aqui uma vez eu arranquei umas mandioca. Fiz uma farinhada daqui. O rapaz que trabalhava aqui quer fazer uma farinha de que era. Aí me deu. Que era até aqui desse lado aqui. Aqui de tudo. Que é bananeira, é roça. De tudo tem plantado aqui. Aqui eu vou chegando aqui na beira da seca. Aqui isso é meio esquisito do cabo andar de noite. Mas assim pelo dia eu achei bom que eu achei perto. Achei melhor do que a estrada. Pro cabo vir de pé. Que aqui, como diz aquele ditado, o cabo descendo, todo só se ajuda, né? Como diz o ditado, né? O cabo descendo, subindo, o cabo já vai cansando, já vai ficando mais fraco. Olha, aqui, já vou chegando aqui, já chama, já vou passando daqui, já chama Chiqueiro, né? A estrada do Chiqueiro é embaixo, eu tô vindo aqui pro cima. Deixa eu passar esse troço tudo aqui. Ah, essa água aqui, ó. A chuva que foi demais. Aqui tem que andar se livrando, dentro do secado. Opa, dentro do secado. Aí já vou chegando. Daqui já dá pra ver, porque eu acho que não dá não ainda aí. Já dá pra ver a beira da lagoa. Aí eu vou dar uma paradinha lá e eu gravo mais pra vocês. Então pessoal, cheguei na beira da lagoa, cheguei agora. Aí cheguei aqui na pousada de Silene, né? Tá aqui na frente, né? Aí cheguei agora mesmo, né? Aí deixa eu olhar quantos minutos eu gastei. Eu saí de casa 1 hora. Eu gastei 1 hora, mas que eu vou ficar para você. Nesse inverno o cabo gasta mesmo. Porque o jeito da estrada é cheio de lama, né? Aí daqui agora eu vou subir para meu sítio. Eu vou dar uma adubadinha lá, né? Aí quando for amanhã, graças a Deus, se for de sol novamente, eu venho para cá novamente. E então pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Que Deus abençoe vocês. Aqueles abraços para vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.